Crianças, tudo bem? Que prazer mais uma vez nós estarmos aqui para juntos termos mais um dia maravilhoso de aprendizagem. Como você está? Vamos conhecer o nosso conteúdo de hoje? Vem comigo! Vamos estudar mais uma vez língua portuguesa para a turma do terceiro ano e o nosso eixo é análise linguística. O nosso conteúdo, percepção da relação existente entre a fala e a escrita. Conhecimento e reconhecimento das relações entre fonemas e grafemas, com vista ao domínio das regularidades ortográficas. Pata, bata, gato, gado, faca e vaca. E a nossa habilidade é dominar as correspondências entre letras ou grupos de letras e seu valor sonoro, de modo a ler palavras e textos, conhecer e fazer uso das grafias de palavras com correspondências regulares diretamente entre letras e fonemas, sendo eles P, B, T, D, F e V. A nossa aula de hoje é muito importante, viu, crianças? Por quê? Porque se eu falo helado, eu vou escrever helado. Quem já ouviu falar do Cebolinha? Pois é, ele fala errado, né? Bastante errado. Então, criança, se você fala errado, automaticamente você vai escrever errado, porque às vezes a gente lê correto, mas fala errado. E hoje nós vamos trabalhar para trabalhar um pouquinho dessa dificuldade. Vamos ler uma parlenda aqui comigo. Essa parlenda se chama Cadê? Eu acho que vocês já viram aí alguma vez. Diz assim, cadê? Cadê o toucinho que estava aqui? O gato comeu. Cadê o gato? Fugiu para o mato. Cadê o mato? O fogo queimou. Cadê o fogo? A água apagou. Cadê a água? O boi bebeu. Cadê o boi? Amassando o trigo. Cadê o trigo? A galinha ciscou. Cadê a galinha? Botando o ovo. E cadê o ovo? O padre comeu. E cadê o padre? Rezando missa. Essas palavras que vocês viram aí em vermelho, elas, às vezes a gente se confunde. Vamos concluir. Cadê a missa? Tá na capela. Cadê a capela? Tá aqui, aqui, aqui. Que legal, né? Gente, às vezes, essas palavras aí que vocês viram em vermelho, que nós vamos trabalhar elas daqui a pouquinho, a gente confunde ao falar. Às vezes, o som que sai da nossa boca, mesmo nós lendo a palavrinha ali correta, a gente pronuncia errado. Mas por quê, professora? Por causa de uma coisinha que nós temos aqui, que ela se chama consciência fonológica. Às vezes, o nosso cérebro se confunde com algumas palavras, porque o som ele é semelhante, ele é bem parecido. Vamos falar as seguintes palavras. Às vezes, trocamos o F pela letra V, o T pela letra D e P pela letra B. Por exemplo, a palavra cadê. Aqui, ó, cadê. Né? O que que sai às vezes quando eu falo a palavra cadê? Sai KT. Nós substituímos a letra D pela letra T. Por quê? Porque o som ele é semelhante, né? Ele é semelhante. Então, às vezes, quando se eu falar para você, escreva cadê, aí você fala KT, KT, e você vai acabar escrevendo KT. Não é parecido um pouquinho o som do T com a letra D? Gato. Repitam comigo, gato. Repitam aí, crianças, não é para ficar calado. Vamos ver se você fala corretamente ou errado. Mato, mato. Como é que às vezes as pessoas falam? Mado. Fogo, fogo. Às vezes as pessoas, as crianças confundem isso aqui com isso aqui, ó. E sai vogo. Professora estava tocando vogo ali perto de casa, né? Confundem o som. Logo, se eu falo errado, eu escreverei errado, porque a minha escrita ela é representação do som, ela é representação da minha fala. Boi. Olha aí, ó. Boi. Começa com qual letra? B.
E se eu pedir para você escrever boi, você vai escrever boi ou poi? Porque a boi começa com a letra B. Padre, repitam comigo. Padre, ovo. Muito bem. Observem que independente do lugar que as letras estão, às vezes elas podem ter o mesmo som, tá bom? Vamos ver aqui na nossa próxima cartela. Diz assim, ó, observe que independente do lugar que as letras P, B, T, D, F e V ocupem numa palavra, o som não é modificado. É importante que vocês fiquem atentos a isso, crianças. Porque se eu falar uma palavra, o que, que pode acontecer? Vocês vão pronunciar errado e vão escrever errado. Você precisa ter essa consciência de ouvir. Professor, e como é que eu posso fazer isso? Vocês viram que nós começamos lendo o trecho Cadê? Aquela parlendinha? Para você melhorar essa sua habilidade na escrita, você precisa treinar bastante leitura, entender, reconhecer que cada símbolo, ou seja, cada letra, ela tem um significado, ela tem uma sonoridade, tá bom? Se você não conhece, se não consegue identificar esse som, é automático que você vai escrever errado. Então, você precisa praticar leitura, escritas, ditados, praticamente diariamente. Tem crianças que falam bastante errado. E agora, professora, podendo trabalhar essa quantidade de coisas que eu falei para vocês, vai melhorar bastante. Mas caso não melhore, você precisa pedir ajuda da mamãe e do papai e procurar um médico, né, uma fono aí para lhe ajudar. Mas nunca deixar de trabalhar leitura, pode ler. Pode cantar, porque quando a gente canta, nós falamos corretamente as palavras, sai ali natural, né? Quantas músicas nós não cantamos aí, né? Como pode o peixe vivo viver fora d'água fria? Então, a sonoridade vai sair, você vai reconhecer. Eu vi uma historinha da Maria, né? Eu tava lendo aí um texto, ela só tinha 3 anos e meio. E a mãe dela disse, minha filha, vai pegar a gelatina lá na geladeira. Ela ficou, gelatina, gelatina, mãe, tem Tina. A Tina era professora da Maria. Então, olha como ela identificou a Tina dentro da palavra gelatina. Então, a partir do momento que nós conseguimos identificar o som, nós vamos fazer várias ligações com outras palavras. Identificando, você vai escrever bem. Você reconhecendo o som, você vai escrever bem. Vamos aqui comigo. Então, vamos lá formar novas palavrinhas aqui para ver se você entendeu. Primeiramente, identificar o som que sai da minha voz para a gente formar novas palavrinhas. O que é que eu tenho aqui com a letra D? Vamos pensar. O que é que começa com a letra D? Uma palavra bem simples que geralmente nós utilizamos. Dado. Tem gente que pode escrever tado, tato. Acontece, professora? Acontece, porque você não está conseguindo ainda identificar o som. Então, vamos lá, uma palavrinha com a letra D. Dado. Dado. Me diga aí, mais uma palavrinha com a letra D. Quem pode me dizer? Que nós temos aí nas mãos? Com a letra D. Falam, quero escutar vocês falando, porque quando a gente fala, o nosso cérebro ouve e ele automaticamente tenta corrigir aí com você. Dedo, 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 né, que o D parece um pouquinho com o som do T, dedo, dedo, e nós temos que ter essa consciência do som. Outra palavrinha, deixa eu pensar aqui com vocês, numa outra palavra, dedoche, dedoche, passou aqui da linha, mas não tem problemas, vamos lá. De, olha o som, de, dedoche, tá bom? Não confundam T com D. Acontece, às vezes, foca aqui em mim. Às vezes, alguns pais, eles até falam, professor, meu filho não tá conseguindo. Professor, eu não tô conseguindo, eles confundem muito P com B.
fala, ele escreve muito errado porque ainda não conseguiu identificar esses sons. E o que é que eu faço? Leiam bastante, trabalhar bastante ortografia, leiam bastante texto, bastante. Mas não é só contar aleatório, como é que eu falo sem ler nada. Você precisa ler, verificar cada palavrinha, tá ali treinando as letrinhas, você pode cantar, trabalhar rimas, trabalhar paródias e você vai identificar e vai conseguir tirar essa sua dificuldade. Vamos aqui continuando, tá? Com a letra T, que é parecido com a sonoridade do D. T, D. O que é que eu posso escrever com a letra T? Não precisa estar especificamente no começo da palavra. Um animalzinho aí que tenha T no meio da palavra. Quem pode me dizer? Gato, nosso miauzinho, né? Vamos lá. Gato. Gato. Olha o som. Às vezes a nossa língua ou a nossa garganta, ela treme para alguma sonoridade. Você precisa reconhecer. Gato. Olha aí, to. No T, a minha língua, ela trisca bem na minha dentição. Gato. To. Se fosse com D, seria ga, do. Do. Olha como muda, né? Próxima palavra. Té, to. Escrevam aí que vocês quiserem também escrevendo aí em casa. Não tem problema, tá, crianças? Té, to. Té. Té, to. Muito bem, crianças. Reconhecendo. Outra palavra com T. Quem pode me dar uma dica aí? Vamos pensar. Tá, tá. Talo. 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 Muito bem, talo. Vamos mais uma palavra, eu acho que cabe aqui mais uma. Taturana, taturana. Olha o som, gente. Se eu falasse para vocês escreverem taturana, como vocês escreveriam? Substituiriam T pelo D, será? Ta, tu, ran, na. Muito bem. Não podemos confundir isto aqui, D com T. Apesar de o som ser bem próximo um do outro, não podemos fazer essa confusão na escrita, tá? Com a letra F. O F, às vezes, nós confundimos com V. O som é bem próximo. Fogo. Se eu pedir para vocês escreverem um fogo, já fiz esse ditado na escola uma vez, e o que aconteceu? Escreveram vogo, vo, vo, com a letra V. Mas não é, eu preciso identificar o som que sai da minha boca. Fo, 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 fogo. Como é que ficaria? Fo, fogo. Repitam aí o som comigo, tá bom? Fogo. Próxima palavra, o que você usa aí para cortar na sua casa com a letra F? Não brinquem com faca sem autorização da mamãe e do papai. Escrevam aí. Fa, fa, ca, fa. Olha só o movimento que a boca faz quando você fala a letra F. Fa, ca. Muito bem. Vamos colocar logo outra aqui. Fó, fó. Olha como fó parece muito com vó, vó, vó. Só que quando nós falamos o F e o V, uma delas treme mais as nossas, nossa gargantinha aqui, nossas cordas vocais. E outras eu utilizo mais a minha língua aqui perto dos dentes. E aí você vai conseguir identificar essa diferença, né? Faca, fogo. E agora vamos escrever foca. Fó, fó. Foca. Muito bem. Mais uma palavrinha. Fofoca. Fó, fó, fofoca. Pode acontecer de crianças falarem helado e escrever helado. E não pode, né? Próxima palavrinha aqui, outra letrinha. Letra B. Esse aqui, essa letra B, às vezes não dá um trabalhinho. Por quê? Confundem muito com essa aqui, ó, com a letra P. O som é muito próximo, principalmente em algumas palavras. Não são em todas as palavras, mas em algumas sim.
Quando você está nesse processo de assimilar o som, escrita e fala, pode acontecer de você ter essa confusão. Então, fale bem alto, tente falar corretamente, tá bom? Boi, bo, bo. Não é que parece com P? Bo, bo, bo. Boi. Escreva aí, boi. Bo, i. Muito bem. Outra palavra com B. Os meninos gostam bastante aí de brincar. O que, que é? Bola. Muito bem. Bola. Bo, bo. Olha o som. Bo. Se fosse com P, seria pó. Pó. Olha a diferença. Bo, pó. Bo, pó. Então é bola. Bola. Outra, quem tem aí em casa um bebezinho? Bebê. Olha, muito, muito parecido com a letra P. Bebê. Mas se fosse o P, seria P. Identificação do som. Consciência do som. Que cada um tem o seu tempo. Vamos lá? Bebê. Vamos agilizar aqui um pouquinho. Bebê. Próxima. Boboca. K, bo, bo, k. Muito bem. Letra P. Padre. Pa, né? Que parece com B, seria como badre. Bem próximo o som. Mas não é. É padre. Padre. Pato. Pa, pa. Pato. Observem o som. Outra palavra com P. Papo. Papo. Depois vocês vão fazer sozinhos isso aqui, hein? Identificação do som para ver se vocês pegaram. Vamos colocar mais uma aqui na letra P. Pirulito. Pi. Ru. Li. To. Muito bem. Com P. Vamos lá, nossa última letrinha que às vezes confunde também, nossa cabecinha. Letra V. Me diz aí uma palavra com V. V, quando faltar luz lá no bairro, que todo mundo pega uma pra acender rapidão. O que que é? Hã? Vela. Muito bem. V. V. Olha o som. Diferente do... Parecido, mas é diferente do F. Se fosse com F, seria fela. Mas não é com V. V, V, V. Observem a tremidinha aí. V, vela. Próxima. Vaca. Vaca. E a nossa última palavra com V. Agora vamos colocar uma no meio. V, V. A. Vi. Olha aí a tremidinha. Vi. Muito bem, muito bem. Agora olha aqui para mim. Vamos fazer a nossa um ditadinho para ver se você pegou direitinho aquilo que você aprendeu hoje, tá? Gente, eu tô no céu, estou voando. Vamos brincar de ditado. Pega aí o seu caderno, vamos lá. Pega o seu caderno, seu lápis e sua borracha. Solta os balões aí para mim. Vamos. Olha, gente, que fofo! Muito bem! Eu vou estourar um balão e a figura que aparecer aqui, você vai escrever aí no seu caderno. Preste bastante atenção no som que vai sair da minha boca. Deixa eu ver por onde eu vou começar. Eu vou começar pelo rosa, tá bom? Então vamos lá estourar o balão rosa. Estoura, estoura! Isso! O que, que é isso? Pá! Olha o som. Pato. Escreva aí no seu caderno. Pato. Pato. Bem rapidinho. Vamos lá. Pato. Muito bem. Isso. Fácil. Pro terceiro ano, isso é fichinha. Vamos estourar mais um balão. Vamos lá. Vamos estourar esse amarelo aqui. Estoura, estoura. Vestido. Olha só. Olha o som. Vestido, escreva aí. Vestido, que lindo, né? Eu quero um desse aqui, olha, um vestido chique desse vermelho. Vestido. Muito bem. Vestido. Vestido. Muito bem. Próxima cor. Eu gosto de verde.
Vamos lá, mais um. Espar... verde. Olha que linda. Borboleta. Borboleta. Escrevam aí. Observem bem o som. Borboleta. Tá. Borboleta. Borboleta. Muito bem. Já terminaram? As imagens estão aí, tá? Depois você pode bater uma foto também e tentar escrever corretamente. Vamos lá aqui deste lado agora. Eu vou começar de cima também para não ficar, né? Vamos lá, estoura aqui o lilás. Estoura! Estoura! Estourou! Muito bem! Dominó. Escreva aí. Dó, mi, nó. Dó. Olha o som. Dó. Não confundam. Dó. Mi, nó. Dominó. Tem acento aí, hein? Onde é? Muito bem. Vamos aqui agora estourar o laranja. Vamos lá. Por favor. No... isso. Foca. Fó. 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 Fá, fé, fi, fó. Foca. Escrevam aí. Estão acertando? Eu tô aqui nos ares, gente. Tô gostando aqui de voar aqui, ó. Muito bem, vamos estourar agora o vermelho. Vamos lá, o que, que tem aqui pra gente? O que, que é isso aí? Tubarão. Tu, tu, ba, ba. Tubarão. Muito bem, crianças. Acertaram todos? Daqui a pouco nós vamos corrigir. Tubarão. Muito bem, prestem atenção para não confundir, falem alto, repitam as palavras para você identificar corretamente cada som, ok? Então vamos ao nosso exercitando de hoje.